vacilar. Ai, ai. Vai, põe aí. Tem. Põe aqui, ó. Aqui, ó. Isso, tio. Vai queimar. Vai, põe aí, vai queimar nada. Ai, que menino mesmo. Pode deixar. Você vai derreter. Aí você joga o salzinho. Pô, minha filha não tá mais na criatividade aqui não, mano. Chama ela, chama. Eu quero cerveja, velho. Eu também quero, mano. Larissa. Deixa eu pegar uma cerveja lá pra gente lá. Eu vou dar uma bronca nela. Pega um pouquinho daquele ali, ó. Também põe a... Meu dinheirinho, pô. Depois é mesada. Aqui, Márcio, ó. Ô, Larissa. Márcio. Um prato. Ó, aqui, ó. Levantou, perdeu o lugar. Leandro, vai pegar. É sem massagem. Vocês querem trecho? Toma aí. Por favor, pá. Por gentileza. Mano, eu quero saber onde essa minha blusa xadrez.